O filho serve como filho e não como servo. Não teme o castigo nem a recompensa como mercenário, mas quer agradar a seu pai e testemunhar-lhe o seu amor, tanto ele está impresso no coração filial. De onde se segue que quando a alma teme perder o paraíso, passa avante e diz, mesmo que não houvesse paraíso, Deus seria meu Pai. Criou-me, conserva-me, alimenta-me e dá-me tudo, e portanto eu quero amar, honrar e servir perfeitamente. Ó dom da piedade, presente rico que Deus faz ao coração, Bem-aventurado é o que goza esta correspondência do coração filial para com o coração paternal do Pai Celeste. E é isso o que Deus nos quer ouvir na oração dominical, quando quer que o chamemos Pai Nosso que estais nos céus. Nome de respeito, amor e temor. Como disse o Padre Ravinhan, nós devemos a Deus um afeto filial, esse sentimento, o mais doce e o melhor dos sentimentos de família, reclama a Deus como pai. Para ele nós somos realmente seus filhos. Não de São Paulo, é pela graça da regeneração e do batismo que nos tornamos filhos de Deus e que recebemos a graça da adoção divina. E para vos mostrar que este dom de piedade, isto é, este temor filial, nos é dado pelo Espírito Santo, o apóstolo São Paulo, escrevendo aos Romanos, diz, não recebemos o espírito de temor e escravidão, mas o de adoção dos filhos de Deus, pelo qual o chamamos nosso Pai, como querendo dizer que nos tornamos como filhinhos de nosso Senhor. As criancinhas vivem com uma grande confiança. Não pensam que o Pai as castigará, nem que lhes prepara uma herança, mas ocupam-se só em amá-lo, sem pensar em mais nada, porque ele leva-as nos braços, alimenta-as, adormece-as e entretém-as com os cuidados assíduos de bom Pai. Assim devemos nós fazer para com Deus. Honrando-o como nosso Pai amabilíssimo e servindo-o com amor, sem temor de suplícios nem desejo de recompensas, deixando-nos conduzir nos braços de Sua Santa Providência enquanto isso lhe agradar.